E fala galera, tudo bem com vocês aqui? É o Youtuber Top e hoje eu trouxe uma convidada, gente. Galera, eu vou ensinar vocês como fazer slime. Ó, já pus a cola e o corante. Então vamos lá. É só cola e água buricada. Eita, caiu aqui. Corante, né? É, olha aí. Então vamos, ó. Tem muita pouca cola, né? Só pus 2 gotinhas, como vocês viram, ó. E ó, como já fica, ó. Ó como que ficou. Na consistência já logo, ó. Aí você vai espalhando por todo lado, ó. Galera, não se importe que pode estar meio sujo. A gente tava fazendo slime. A gente fez ontem, a gente fez azul, preto. Agora a gente... Ó, tem azul, tem preto, tem tudo. Aí a gente tá pegando a raspinha assim, ó, e jogando no slime pra ficar bem da hora. É, gente, você pode até fazer em casa. Você pode até vender, gente. Eu já vendi na escola. Então, ó, galera. Então é peguei. isso, gente. Então é só isso. Então espero que vocês tenham gostado. E... Calma. Eita, gente, já ia pausando. Ou desligando, né? Ó, Então... galera, eu vou mostrar como ficou esse que eu fiz agora. Eu coloquei um pouco de negocinho preto pra enfeitar. E hoje, gente, eu tô na casa da minha amiga, que é essa daqui. A Rafaela. Ó, galera, eu Já vou se tirar inscreve no meu canal e no dela. E dos irmãos do meu top. É, o meu canal se chama Rafa Miguel. O meu se chama Youtuber Top e do meu amigo é Irmão Youtuber Top. Olha, galera. Pra vocês então, gente, que é mentira. Olha. Ó, vou deixar aqui, gente. Acho que dá. Galera, aqui, ó. Que... Olha. Vocês estão achando que boa. Eu pus outra coisa, né? Mas eu não pus. Senão não estaria só cola. É, a gente colocou cola. E água buricada e corante. É, e corante. E olha, pronto. Pus esse negocinho preto aqui pra enfeitar, olha. Então, olha, galera, estica. Faz o clique. Só que essa pequena não dá pra... Ó, olha. Ó. É, tem uma ali. Ô, gente, não preocupa não, porque tem uma criança chorando, né? Deixa eu pegar aqui. Sempre atrapalha. Olha lá, olha. Dá pra lá, né? Sempre atrapalha, mas tudo bem. É, galera, espero que vocês tenham gostado. E então... Tchau! Mentira. Tô brincando. Então, bora lá fazer... A despedida? É, então... 1, 2, 3 e...